Vambora, galera, começamos mais um parkour aqui, galera, criado pelo Panda Criador. Então vambora, mais um parkour. Parkoureiro de Fórmula 1, galera. Então, galera, vou deixar aquele salve maroto lá no começo, na hora que começa, vai comentando pra todos os inscritos do canal. Beleza? Salve aí para o Luan Dito, é nóis, tamo junto, Luan. Valeu pela presença, irmão, presença, cara. Calma, irmão, calma, irmão. Calma, vambora, galera, com mais um parkour aí, humanos. Yes, mano. Mano, eu vou no meio, cara. Desculpa aí, irmão. Vamos aí, pega aí, mano. Pega aí. Pega aí, pega aí, pega aí. Pega aí. Calma, irmão. Calma, irmão. Ô, vagalume. Mano, vou restaurar. Tem cheque. Vou restaurar e eu passo fantasma na frente de todo mundo. Ih, mano. Tá, cara, tá bastante calculado, meu irmão. Ô, Fela! Calma, irmão! Ah, velho! Uou! Que bagunça! Mano, esses caras são sujos. Ok. Ai, mano, sai, irmão. Ok. Ok, beleza, passamos aí agora. Ok, ok. Ok. Opa. É maroto, mano. Oh, que hora, cara. Olha aquela carreira. Ok. Cara, vambora, mas espero que a gente não passe muito tempo aqui. Pra ter que terminar rápido isso aqui, cara. Sério? Opa, mano, olha que da hora. Ok. Opa. Olha o que isso aqui tem na fazenda, galera. Tem. Ainda bem que eu tô longe, cara, ficava um pouquinho afastado. Beleza, mano. O microfone tá ok aqui também, beleza? Ok, ok. Opa, vai ali. Opa, beleza, passamos. Agora vamos subir o prédio. Pegar o cheque. Beleza, pegamos o cheque, cheque na mão. Beleza? Vamos lá. Olá, camas! Olá, manito! Esse é o Ré Humanos. Bora, bora. E. Ai, caraca, mano, quase. Opa. Ih, caraca! Sério? Sério que tem que fazer isso, mano? Nossa, mitei! Nossa, quase! Mano, mais um, sério? Mitei, mitei. Ai, cara! Ah, foga! Ai, velho, sério! Mano, depois daquele ali eu acho que acabou, mano. E que é, irmão? Mais um ainda, mano. Ok, beleza, passamos, ok, perfeito. Perfeito.
Tá. Fala aqui. Eu confundi. Percebi. Tem que calcular atentamente. Nossa, cara. Até eu saber. Sem bug, tá, galera? Sem bug. Cara, já perdi. Já perdi. Tá. Pô, oh, passei. Yeah, mano. Ok. O cara passou mesmo, ó. Passou mesmo. Ok, mano. Vamos embora aqui que nós chega primeiro. Cara, esse circo aqui tá top, velho. Cara. E dá uma visualizada ali, mano. Tem ali, ó. Pera aí, mano. Ih, o quê? Tá, tá bom. Pera aí, mano. Pera aí, irmão. Pera aí, irmão. Ok. Mano, o cara tá quase batendo em mim, velho. Vai subir. Me perdido, velho. Perdido, galera. Tô perdido. Esquece do like, galera. Esquece do like, beleza? Tá, mas... sério? Caraca, mano. Gostei. Gostei, topzera. Ó. Oh. Caraca. Top, top. Top. Cara, eu não tô vendo. Bati. Tô com a primeira pessoa. É o certo. Cai em primeira pessoa. Pro outro lado. Cara, tá nos 12 minutinhos. Caraca, que susto! Daí é freando, já brecando. Aqui na rua ali, o cheque. Já tá na rua. Beleza, mano, ok. Ó, brabo. Brabo, galera, brabo. Sabia, mano, que eu ia errar, velho. Sabia, sabia. Ok, galera.
aqui. Ó, essa aqui dá pra enxergar. Ó, que brabo, mano, top. Top, velho. É, bem, eu acredito, eu considero essa corrida um pouco hard, galera. E sei lá o que era pra fazer. Começo a errar agora. Nossa, mano, quase. Quase, mano, Brau. Cara, você tá calculado isso aí. Extremamente calculado, galera. Olha isso. Cidade bem top, mano. Galera, parece que acabamos. Só mais 4 cheques. Acabamos. É isso aí, galera. Mais uma corrida top, mano. Topzera. Terminando no primeiro aqui. Skill test 17 minutos. Ótimo de Fórmula 1. Cara, gostei muito. Gostei. Só que foram que você tirou que eu me dei, mano. Tirei algumas partes que eu não precisava. Aquela outra lojinha. Então é isso aí, galera. Tá? Obrigado a todos que se inscreve aqui, tá? Todos que deixaram o like, comentaram aí, tá? Vou deixar um salve pra todo mundo aí que tá nos assistindo. Beleza, galera? Então, deixa o like e compartilha, beleza, galera? Pra chegar ao 3K. Foi.